chegando na cidade de Formosa, em Goiás. Nessa cidade aqui morava o meu primo Matias. Há um bom tempo ele morou aqui. Bom, tá passando por essa cidade. Vamos lá. E aí, pessoal, chegamos aqui em Goiânia. Estamos na casa aqui de um parente, aqui na cidade de Goiânia. E aí, gente de Deus, tudo bem? Estamos aqui pela cidade de Goiânia. Tô aqui nessa casa, tô hospedado nessa casa aqui. Essa casa aqui, essa casa do meu primo. Meu primo, ele é sargento do exército, mora aqui e a gente está de passagem, né? Nós estamos nesse momento voltando lá de Aracaju. Eu dei uma esticada ontem na viagem para chegar aqui na casa dele. Foi muito bom a gente dormir, conversando aí. Fazia um tempo que eu acho que da última vez que eu vi esse meu primo, eu estava ainda em Corumbá, lá na fronteira com a Bolívia, né? Isso em 2021. Mas é isso aí, benção de Deus, estamos por aqui pela cidade de Goiânia. Tô dando uma volta aqui pelo bairro, andando um pouco. E eu recebi uma mensagem pela internet e eu queria responder com vocês, a vocês. Olha, eu vou dizer que o bairro é muito bonito, viu? Tô andando aqui vendo as casas. Na verdade, a gente já saiu de carro assim. Eu vendo as casas aqui, o bairro. Tem uma praça aqui, eu só não sei por onde é que é. Se eu achar, eu vou lá pra terminar esse vídeo aqui conversando com vocês. Mas olha só as casas. Olha a casinha, muito bonita aqui, né? Bacana. Muito bonitas as casas aqui, viu? Muito bom aqui o bairro. Mas a pergunta que eu recebi foi o seguinte: se eu me comparo com outros missionários, se eu faço essa comparação, né? Do meu ministério, da minha vida como missionário com outros missionários. Em primeiro lugar, eu penso o seguinte. Olha ali, deixa eu mostrar pra vocês. Tem uma arara. Olha lá, casalzinho ali, ó. Dá pra ver? Tá bem aqui nesse aqui, ó. Bem aqui, ó. Vamos ver se eu consigo puxar no zoom. Olha o casalzinho, vamos ver se eu chego mais perto ali. Olha cá, olha aqui.
Olha aqui. Bem aqui, ó. Casal de arara. Eu tinha visto lá mais no centro, vi dois. Aí meu primo falou que tem bastante aqui na cidade de Goiânia. É arara voando pra todo lado aqui. Bom, mas vamos lá, vamos entrar no assunto. Se eu me comparo, né, com outros missionários. Primeiramente, eu acho o seguinte, que não é errado você ter uma referência, tá? Você tem uma referência de... Pro seu trabalho, você tem o seu trabalho, você tem uma referência. Você olhar alguém como referência, olhar uma pessoa, né, como referência, tá fazendo trabalho, uma pessoa que é de Deus, você tá vendo Deus na vida daquela pessoa ali, e você vê muitas vezes as decisões que aquela pessoa, você toma aquilo como referência. Eu não vejo isso como algo errado, tá bom? Agora, você tomar como, você faz aquela comparação, e aí você começa a ver e achar que você vai ser tipo uma cópia daquela outra pessoa, é complicado. Ó, eu posso falar pra vocês sobre referência. Quando a gente chegou na Bolívia, e o tempo passou, nós chegamos em 2007. E quando chegou mais ou menos no ano de 2008, eu comecei a orar a Deus, né? Porque eu via que o meu trabalho, eu não tinha uma referência de trabalho. E eu comecei a orar a Deus, eu falei, Senhor, me dá uma referência para o trabalho que eu estava fazendo. Deus havia me pedido para eu não abrir uma igreja lá, não trabalhar com igreja. Deus havia me pedido a focar no projeto. Nós começamos a colocar muito foco no projeto. E eu tinha um número de pessoas bem pequenas trabalhando com a gente fazendo um trabalho muito grande e um número pequeno de pessoas que estavam trabalhando com a gente. Então assim, eu queria uma referência. Eu queria uma referência de trabalho. Foi aí que Deus me deu. Um dia eu estava em casa e o Senhor colocou no meu coração eu procurar um livro. Eu tive vontade de ler um livro, né? E quando eu estava procurando aquele livro, querendo ler aquele livro, eu tinha uma estante assim, cheia de livro. Só que eu não fui naquela estante. Interessante. Se eu estava querendo ler um livro, e eu senti que Deus tinha uma resposta para mim em relação àquele livro, eu não fui naquela estante. Gente, eu vou mostrar para vocês aqui Jambo. Quem assistiu o meu vídeo lá de... Quem assistiu o meu vídeo lá... Lá da cidade de... Lá do Acre. Lembra? Faz um tempo atrás, né? Eu filmei um pé de jambo. E olha só isso aqui. Tá carregado. Dá uma olhada nisso aqui. Fazendo lama aqui no chão. Na época... Olha só isso aqui. Por isso que as araras vêm aqui, né? Jambo, gente, jambo. Docinho, cara. Acho que eu vou vir de carro aqui depois, vou pegar um saco desse aqui. Olha isso. Olha só. Olha isso aqui. Olha isso. Deixa eu pegar um bem maduro aqui. Tô com a mão ocupada. Vamos lá. Olha só. É jambo. Ninguém passa aí pra pegar. Eu vou vir aqui depois. Pegar uma sacola disso aqui. Isso é gostoso. Acho que eu comi a última vez jambo foi no Amapá. Né? Lá no Amapá. E na cidade que eu passei, lá em Brasileia, no Acre, fiz um vídeo, né? Falando. Qualquer coisa você busca aí. Coloca assim. É Brasileia, Peniel Dourado, Brasileia ou Epitaciolândia, Peniel Dourado, Epitaciolândia. Você vai ver o vídeo que eu gravei lá. Tem vários vídeos que a gente gravou, que a gente foi levar material lá para o pastor Juan Lucindo. Então assim, o que aconteceu? Comento com vocês. Deus começou a me impulsionar para eu poder procurar um livro, para eu ler um livro. Saí procurando na minha casa, eu tinha uma estante cheia de livro, eu não fui, olhei assim, eu não senti. E sabe o que Deus colocou no meu coração? Eu procurar no guarda-roupa. Eu não sabia que ali estava. Eu só sei que eu senti aquela vontade. Fui lá no guarda-roupa. Comecei a mexer no guarda-roupa. E lá no guarda-roupa eu encontrei uma caixa que tinha vários cadernos e um monte de coisa. E dentro estava o livro do irmão André. Que é o livro Contrabandista de Deus. Eu havia comprado esse livro em São Paulo. Comecei a ler, não terminei. Guardei. Eu acho que a minha filha pegou esse livro, colocou dentro daquela caixa e guardou ali. E você vê que foi tão de Deus o negócio,
a orientação de Deus, do Espírito de Deus foi tão forte que eu poderia sentir vontade de ler um livro e ir lá no meu estante onde tinha livro. Eu não fui. Eu fui justamente dentro do guarda-roupa, lá onde estava aquele livro, e o Espírito Santo me guiou. Eu li aquele livro uma vez, li o livro Contrabandista de Deus duas vezes, li três, li quatro, li cinco, li seis. Não sei, eu acho que somente no ano de 2014 eu devo ter lido umas seis ou sete vezes, somente um ano. E Deus falou muito forte comigo lendo aquele livro, me mostrando uma referência de trabalho. Cada situação que o irmão André eu estava passando também. A situação de não trabalhar com a igreja, a situação de trabalhar com um grupo pequeno, a situação de trabalhar com um projeto que era muito complicado de você passar para outras pessoas. E assim, eu ia lendo aquilo e eu me via na vida do irmão André. Mas de forma alguma eu peguei o exemplo do irmão André para eu fazer. Ah, não. Tá? Foi uma referência? Foi. Para mim foi uma referência. Mas Deus já estava me direcionando. Agora, referência de trabalho não quer dizer que eu vou me imitar aquele trabalho em cada ponto. Ah, eu não vou fazer assim porque o irmão André não fez. Ah, eu não vou trabalhar dessa forma porque o irmão André não trabalhou. Não, não é isso. Então, quando você faz esse tipo de comparação, deixa eu mudar de mão aqui, mudando de mão. Quando você faz esse tipo de comparação e você começa a olhar para um outro missionário querendo ser igual e fazer igual, você está perdendo o foco do propósito de Deus para a sua vida. Tá? Você tem que entender o propósito de Deus para a sua vida. E você é único diante de Deus. Deus tem um propósito para você. E esse propósito, assim como você é único, o trabalho também que você está fazendo é único. Tá? Deus não fez um molde e todo mundo tem que ser igual. Mas você tem que fazer aquilo que Deus está colocando nas suas mãos, você fazer. Quando você entende o propósito, você vai buscar muito mais de Deus, a orientação que Deus tem para você. Você procura muito mais de Deus a orientação de vida que Deus tem para você do que você tentar compreender, por exemplo, você tentar imitar a sua vida, o seu projeto, aquilo que você faz, imitar uma outra pessoa que está dando certo. Tá? Então é importante, você tem uma referência? Sim. Mas eu não estou tendo o resultado que o Peniel tem. Ah, o Peniel está fazendo tal trabalho, está chegando em tal lugar, Deus abriu as portas, assim, eu tenho que fazer do mesmo jeito para chegar naquela mesma. Isso é falta de compreender o propósito de Deus para a sua vida. Uma coisa que a gente aprende é o seguinte, muitas vezes as pessoas, elas passam aquela imagem de que, olha, você tem que ser igual a mim. Porque se você não for igual a mim, é porque você não está no padrão correto. Isso está errado, tá? Isso inconscientemente, isso é passado. Nós trabalhamos à frente do programa de apoio, a gente compartilha informação com os irmãos, mas o que nós fazemos é compartilhar experiências para que erros que eu cometi, os outros não venham cometer. E passos de acertos, a gente compartilha experiência e aí o irmão lá ele vai adaptar aqui dali. Não, pastor, você fez assim, acertou, mas aqui não vai dar certo, assim, por causa disso, daquilo. Então, quer dizer, não é uma obediência cega de um passo a passo para dar certo um projeto. Não é isso. Mas é você compartilhar experiências, erros e acertos para melhorar. Às vezes, o que eu fiz que é errado, que eu errei na Bolívia, pode ser algo que desse muito certo. Quer ver um exemplo? Em Aracaju nós fizemos uma reunião e juntamos vários evangelistas. Na Bolívia eu comentei isso com os irmãos. Na Bolívia não funciona e não funcionou. A gente tentou juntar e deu problema. Então a gente procurou, não, deixa quieto. Tá? Então são situações assim. Já em Aracaju, o pastor juntou muitas vezes. Os cachorros agora estão... Já em Aracaju, o irmão Assis, ele juntou os evangelistas e deu muito certo. E eu comentei com ele, falei, rapaz, benção, né? Gostoso isso aqui, a gente juntar os evangelistas. Mas já na Bolívia, infelizmente, eu tive que... A gente colocar, irmão, o ponto de apoio, não vamos juntar. Não sei. Tá o irmão Nair lá, pode ser que algum ponto de apoio venha a funcionar. A gente juntar, fazer um momento de confraternização. Mas assim,
até agora a gente não tem procurado fazer isso. Por quê? Porque às vezes que nós tentamos fazer, nós tivemos problema. Então, para evitar problema, nós deixamos, não, nós não fizemos. Então, são coisas assim que não é regra geral. Ah, porque a gente não fez na Bolívia, não vamos fazer Aracaju. Ó, irmão, vocês, não faça esse trabalho aí. Né? Não, é assim. Irmão, vocês estão fazendo, está dando muito certo. Então, assim, você tem uma referência, sim, tá? Mas está imitando o outro e se comparando ao outro. Né? E principalmente aquela comparação de que meu trabalho é melhor do que o dele. Olha, eu comecei a fazer, eu estou melhor do que o do Peniel. Meu projeto está melhor do que o Peniel. Isso aí é errado, pelo amor de Deus, né? Ou então a pessoa faz assim, eu estou fazendo trabalho, o meu não está tão bom quanto o dele. Já se sente mal. Mas isso é falta de compreender o propósito de Deus para a sua vida, tá bom? Então, em responder essa pergunta, um abraço. Vou comer o meu jambo. Vou pegar, na realidade, uma sacola e vou lá pegar mais. Daqui a pouco a gente está esperando também os irmãos que vão vir aqui na casa. A gente vai estar conversando aí sobre o trabalho de evangelismo aqui, na cidade de Goiânia. Bom, abração para vocês. Até mais.